E fala galera, Dark Storm aqui, continuando mais um videozinho com a nossa série Resident Evil. Bom, no último episódio a gente entrou aqui nessa caverna, né? É, aqui pra trás, calma aí, vamos pegar essa plantinha aqui, que a gente não tinha pego antes. A gente pode combinar com essa aqui que a gente tem aqui, se eu não me engano. Dá pra combinar. Se não, não dá, eu vou guardar no baú então, porque eu não dou, não vou, não consigo. A gente não consegue se dar o luxo de ficar só com dois slots livres. Ter só 3 já é foda, imagina 2. Tá, vamos voltar pra cá. Aqui tem uma portinha, pra quem não lembra. É. Ok. Com que munição que eu tô aqui mesmo? Acho que. Se não me engano, eu tô com uma munição normal. É, e essa daqui é a munição ácida. Tá. Eu acho que aqui a gente vai enfrentar aqueles bichões, aqueles sapos do caralho. Eu acho que é um Hunter aquilo. E é bom ter essa munição ácida, que eles morrem com um hit. Tá? Ah, deixa eu dar uma olhada. Ali tem uma porra de uma preda. Vamos vir pra cá. Ok. Bom, o que que tem aqui? Alguma coisa aqui. Ah tá, é munição. Não, não vou pegar. Tô com o inventário cheio demais já. Ok. Vamos vir pra cá, aqui tem alguma coisa. O que que é isso aqui no chão? É mais munição. Calma. É, mais munição. Tá, vamos vir pra cá. Ok. Is that you, Jill? Is that voice Enrico's? Yeah. You're alive. Stop. Are you with anybody, Jill? No, but why? The stars are finished. Someone is a Ah, pô. traitor. Umbrella set us up. Caralho, velho. Enrico! Traitor? Who? Caralho, virado. Tá, tem um negócio aqui. Quem fez isso é um profissional. Acho que tá falando do tiro. Tá, ele tá segurando algo. Tá, é outra manivela. Crank. Mano, tinha alguém aqui, velho. Tenho certeza que tinha alguém. Caralho. Filha da puta, cara. Susto, maluco. Bicho desgraçado, cara. Que susto. Do nada, foda-se. O bicho pulou na minha cara. Maluco, cria. Toma cuidado que aqui pode ter mais aqueles bichos. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Tem, ó, tá vendo? Tem planta. Tá, calma, pra onde que eu vou agora? Eu vou passar pelo baú. Então vou aproveitar e já vou pegar. Se eu não me engano, eu vou ter que passar pelo baú. Tenho certeza. Mas de qualquer forma a gente vai lá, se não precisar. Aqui, se eu não me engano, vai ter esses bichos desgraçados. Morreu? Que isso? Ah, ácido shells. Ah, que estranho. Mano, aquilo ali não parece uma bola. Ah, ok. Tá bom, voltamos pra cá. Aqui é o baú, né? Como é carregar? Não? Como não?
15, foda-se. Vou colocar tudo. Cara, vou aproveitar e salvar. Que essa área aqui que a gente tá é uma área bem perigosa. Eu vou combinar isso aqui. Combina, porra. Isso. Fazer um mix de ervas. Deixa eu ver se eu tenho alguma plantinha vermelha aqui pra eu combinar também. Se não me engano, dá pra combinar os três. Combine. Super mix, foda. Exatamente. É, pega o Ink Ribbon. Pode pegar esse daqui mesmo. Salvo o game. Yes. Salvo. Ok, vamos vir pra cá. Aqui, se eu não me engano, a gente vai usar essa manivela, né? Calma. Não? Será que eu tenho que chegar mais perto? Tem um buraco hexagonal. Deixa eu examinar. É hexagonal, tem 6 lados. Shape de um hexágono. Ah, era aqui mesmo, só tinha que chegar mais perto. Ok. Tirou uma. Tirou duas. Safe. Tá até uma plantinha aqui. É, eu acho que eu não vou pegar, velho. Não por enquanto. Ok. O que que é isso? Dá pra mexer? Caralho, tem uma preda ali. Então, vamos ver aqui. Ué, não dá pra passar ali, velho. Vai ter que ser pra cá, então. Uma pedra... Ai, caralho, filha da puta. Pedra desgraçada, viado. Ai, cara, que susto, mano. Pedra do caralho, tio. Tá maluco, porra. Tá, dá pra ir pra cá agora? Não dá nada. Vai tomar no cu, menor. As pedras, o caralho, vai se fuder. O que, que é isso? Não, deixei. Depois eu pego. Ótimo. Ué, pra onde tem que ir, velho? Calma. Dá pra ir pra direita aqui? Não. Calma. Karma, karma. Muita hora nessa calma. Ah, pra cá. Ó. Isso, pra cá. Aqui, se eu não me engano, vai ter um boss, umas aranhas. É aqui mesmo. Ai, caralho. Olha a cara dessa filha da puta. Que isso, velho. Olha isso, mano. Ela é desgraçada, cara. Levanta, Jill. Mano, essa aqui não fez efeito nela, velho. Como assim? Calma, pega fogo, filha da puta. Cadê a outra? Queima, desgraça. Aí, aranhinha, viado. Tá cheio de aranhinha ali dentro. Vai tomar no cu, menor. Me deu caution, viado. Vai se fuder, mano. Entra aqui nessa porra, pega survival knife. Calma, vamos vir aqui. Calma. Morreu? As aranhinhas, velho. Acho que essa porra meio que pica se eu passar pé. Ó, calma, vamos fazer o seguinte. Vida da puta, que susto! Vai tomar no cu! Caralho, viado! Nossa, vai tomar no cu, mano! Caralho, eu ia voltar aqui pra pegar a planta. Aranha desgraçada, mano. Vai tomar no cu. Caralho, viado. Pega a porra da planta, velho. Nossa, essa merda. Aranha desgraçada.
Ah, calma. Se não me engano, eu equipo isso aqui. Ok. E vem aqui, ó. 2, 3, 4, 5, 6. Aí já pode equipar Grenade Launcher de novo. Caralho, filha da puta, cara. Calma, deixa eu ver. Tá pra cá? Ah, pra cá tinha planta, não precisava vir pra cá. Tem um mapa pra pegar? Pega, foda-se. Deixa eu ver. Ok. Que é isso aqui? Não dá pra mexer? Ah, entra aqui. Ok. Mano, aqui tem cara de ter bicho. Porra, pior que eu gastei duas munição com aquelas aranhas, filha da puta, né, cara? Não sabia que elas não tinham efeito com ácido. Não, tem uma pedra ali, certeza que a pedra vai vir me comer. Use de novo. Acho que tem que girar três vezes, se eu não me engano. Ah, mais uma. É, são três. Agora a porra da pedra vai vir pra cá. Olha que coisa de filha da puta, cara. Vai, pedrinha do caralho. Que coisa de filha da puta. O que que tem aqui? Não vou pegar, não. Pouco espaço. Ah, deixa eu dar uma olhada. Tá, ok. Vou, por enquanto, andar com esse daqui. Vou deixar aquela dali pra... Aquela ali é especial. Vou deixar pra depois. Vamos dar uma olhada aqui nessa sala. Calma. Isso aqui tem barulho de safe room. É, mas não parece uma safe room. O que é isso aqui? Oxe, que é isso, velho? Tá, vamos ver. Tá até uma estátua ali que eu vi. A manivela aqui também, velho. Deixa eu ver essa estátua. Tem um negocinho aqui na parede. Calma, deixa eu pensar. Urso pra cá. Será que é isso? Aí, ficou na frente do breguetinho ali. Pega crank. Usa. Caralho, mano, eu sou muito inteligente mesmo, né? Vai se foder. Tá, usa de novo. Tira. Vem aqui. Porra pra lá. Porra pra cá. Tá, girou. Deixa eu ver se dá pra ela ficar certinha ali. A Jill girando, mano, que bonitinha. Quer ver? Gira de novo, né? Calma. Ai, que bonitinho, velho. Ah, tem que ficar virada pra cá, né? Tá, então roda mais uma vez. Eu acho que é isso, né? Ah, calma, empurra pra lá agora. Ei, oh porra. Vou empurrar essa merda pra lá. Ok. Já chega um pouquinho pro lado. Nossa, chegou demais. Acho que foi. Easy. Ah, que isso? Vou pegar o cilindro. Vou pegar, né? Usa, não dá. Examinar.
Tá, tem um símbolo, parece que é um. Como é que é? Um. 3, 2, 4. Ou 4, 2, 3, 1. É só isso que tem nesse quarto? É. Aparentemente. Aparentemente sim. Ah, tem uma porta ali que eu. Calma. Ah tá, tá faltando munição de escopeta que eu não peguei nesse quarto. Faz sentido. Aí aqui eu vou voltar é a aranha. Aqui é a typewriter. Ah, provavelmente é aqui que eu tenho que ir. Ok. As cavernas sombrias, né, viado? Ah. Calma. Não, não é isso. É um mapa. Ok. Só ver o que, que tem aqui. Que eu posso levar. Nada, porque o meu inventário tá cheio. Vamos pra cá, foda-se. Deixa essas plantas aí, depois eu pego. Tá aqui a merda daquela aranha desgraçada. Ainda bem que morreu, filha de uma puta. Tem mais que se fuder mesmo. Caralho, velho, vocês não sabem o ódio e a agonia que eu tenho de aranha. Ah, toma cuidado aqui com o sapão, filha da puta. Aqui tem alguma coisa? Será? Tem. Tem. Shotgun, shell. Que eu lembro. Ok. Ah, vamos salvar o game. Ah, guarda essa faca que eu não vou usar. Eu não sei se eu vou precisar disso ou disso agora, então eu vou manter. Eu vou ficar por enquanto. Eu não vou carregar esse spray não. Vou limpar o jogo, limpar, salvar o jogo, né? Limpar é foda. Salvar, sim. Ah, deixa eu só ver se salvou no lugar certo. Salvo. Ok. Vamos vir pra cá. Só dar uma olhada. É aqui mesmo, aparentemente. Aparentemente é aqui, eu não tenho certeza. Mano. Ali tem alguma coisa, eu tenho certeza, velho. Vamos dar uma olhada aqui. Não dá pra ir ali. O que que tem aqui? Ah, aqui desse lado tem um lugar, ó. Que é isso? Pegar o shaft. Vamos examinar? Ó, tem uns números. Calma. Nice demais. Não, não era pra ter usado. Tá. Nossa, ainda bem que ela pegou de volta. Era pra examinar, velho. Ah, calma. Porra, mano, não podia só gerar pro outro lado? Você é burra? Filha da puta. Ó, 4, 2, 3, 1.
4-2-3-1. Ah, calma, bota essa porra aí. Ó, uma série de botões. Uma série de botões, tá? Era 4, 2, 3, 1. Ligou a energia. Puta merda, esses elevadores sempre levam a gente pro inferno, né, mano? Tem até medo, né? Vamos lá. A cara e a coragem. Aperta, foda-se. Que isso? Barry? Thank God you're safe. You too, Jill. A noise I heard brought me down here, but I didn't expect to find a place like this. Have any idea as to what might be at the bottom? There's only one way to find out. Ah, foda-se, vamos descer direto pro inferno. Que eu acabei apertando S ali sem querer, pulando a cutscene. Mas, ok. Tá. Proteger a rota de fuga. Vamos dar uma olhada o que que tem aqui embaixo. Eu não tenho um mapa, foda-se. Uma pilha de saco de areia. Que é isso? Ah, minha caixa de item. Nice. Vamos descer aqui. O que será que tem aqui? Eu não queria levar minha perta, foda-se. Não aconteceu nada. Ah, desci. Sobe nessa porra, hein? Deixa eu ver. Sobe de novo. Tem algum puzzle que a gente tem que resolver aqui que eu não lembro. Ah, deixa eu só dar uma olhada aqui. Eu não tô a fim de ficar andando com. Vou fazer o seguinte. Ó. Guarda. Não vou deixar isso aí. Só vou levar a Magno. Caso eu precise. Matar algum bicho. Vamos dar uma olhada pra cá. Pra, tipo, se eu precisar matar algum zumbi, algum desses bichinhos mais fraco. Não tem necessidade de eu ficar gastando granada. Caralho, que lugarzinho do caralho, hein? Vai se foder. Ah, não, mano. É aquele bicho das correntes, velho. Nossa, nem fudendo, mano. Ai, foda-se, não serve pra nada essa merda. Então, sei lá, puxa, foda-se. Vamos fazer o seguinte: equipe isso aqui. Pra me dar mais mobilidade. Vai vazar, né? Ah, tá cheio de. Eu esqueci o que é gunpowder. Acho que é pólvora. Acho que põe uma arma, não vou sair andando sem arma por aí. Não tem nada. Nada. Olhada no mapa. Tá.
Ah, basicamente um monte de nada. Então, vamos dar uma olhada aqui. Não dá pra passar pro outro lado. Joga isso pra lá. Ok. Aperta o botão. Só tá difícil aí, velho. Cara, vai voltar? Ah, eu mandei a caixa pra lá, né? Químicos. Ok. Aqui aparentemente não tem mais nada. Tá, aqui tem aquela... Bicho filha da puta. Deixa eu desequipar isso aqui. Deixa eu dar uma olhada... Tá pra esquerda que eu vim. Calma, pra cá tem alguma coisa. Nossa, a mulher ali, velho. Ela da puta. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não. Mulher ali, velho. Esqueci que ela anda lento. Tá, dá pra andar aqui tranquilo, aparentemente. Essa mulher, filha da puta. Ah, vem pra cá. Eu gastei uma munição com ela, né, velho? Mas que carai. Tá, aparentemente... Eu acho que é lá em cima que mudou o negócio, eu acho que... Caralho, viado. Filha da puta. Largou aqui sozinha. Busão, menor. Busão, viado. Que malucuzão. Nossa, tá fudido na minha mão, velho. Tá, vem pra cá então. Ok, desce. Aqui, ó, a caixa, velho. Tá, o que eu vou fazer com essa caixa? Pra esmagar a caixa, é isso? Por que que eu esmagaria a caixa? É, só falta não ser isso, tá ligado? Se não for isso, eu vou ficar triste. Tá, esmaguei a caixa. Caralho, que porra é essa? Mano, nem fudendo, né? Como que não quebrou? Mas isso é um lança-chama. Um lança-chama quebrado? Caralho, que foda. Não, mas em que isso vai me ajudar? Eu continuo preso aqui. Em que isso vai me ajudar, velho? Some oil supplies. Waste materials. Deixa eu ver. Tem um negócio aqui quebrado. Ok. Entendi. Ah, aqui tá falando que tem óleo, isso aqui provavelmente explode. Vamos subir? Cara, eu realmente não lembro o que que faz nesse... Nesse daqui, velho. Deixa eu dar uma olhada no meu baú, se tem alguma coisa que pode me ajudar. Me fudendo, mano. Ah...
Então só toma cuidado com essa coroa, filha da puta. Ah, ó, pra cá tem um lugar, ó, que eu não tinha visto. Ah, tá trancado, foda-se. O que é isso aqui? Sei lá. Ah, deve ser isso aqui, ó, que tem que botar. Como não, velho? Mano, eu tenho certeza que é isso aqui que tem que colocar. Como não, velho? Ah, vem pra cá. Vem pra cá, ó. Acho que eu tenho que ser... Tem que chamar. Ué? Mano, o que que eu fiz? Que aquele gancho saiu da parede. Eu não lembro o que que eu fiz. Cara... Sua velha filha de uma puta. Cara, vem pra cá. Ah, é isso aqui, ó. Que puxa o breguete lá, porra. Lembrei. Eu sou muito bom, velho. Ah, é uma velha do caralho. Ah, oh, buceta. Eu vou ficar aqui. A velha tá do meu lado que eu tô ouvindo. Puxa essa merda. Agora vai pra lá. Fudeu. Usa. Vai, caralho. Entrou, foda-se. Meu Deus do céu. Que porra é essa, viado? Conexão, uma coleção de boneca. Ah, velas e de velas e bonecas antigas. Caralho, eu não quero entrar nessa água, velho. Caralho, tem cobra, fodeu. As cobras voadoras, mano. As cobras que nada, velho. Não, vai tomar no cu. Aí. Nossa, fala que aqui dá pra salvar o jogo, velho. Ah, pega. Foda-se. Tem uma dagger aqui. Pega a dagger. Dá uma olhada nisso aqui. Examina. Opa, opa. Stone Ring. Uma futura... Uma futura fala. Uma futura foto. Uma foto de família e notas. Foto, tem alguma coisa escrito na trás. 10 de novembro de 1967. Vírus progenitor administrado. Jéssica, administrador do vírus. Ah, plasmogenizando. Ok, dura ativação celular. Fusão de vírus negativa. Lisa. Ok. Ok, ok, ok. Sobe isso aqui. Nossa, calma, tem muitos lugares. Calma que tem muitos lugares. Aparentemente... É pra cá que eu tenho que ir primeiro. O que que tem aqui? Plantas e plantas. Plantas e
Plantas. Vou pegar essas duas plantinhas, que elas só ocupam um espaço. Mano, será que aqui essa é daquela velha lá? Mano, será que essa velha é um das pessoas foi usado no experimento? E combina essa porra. Pra cá. Lembrando, galera, que eu tô jogando focando na história. Não tô tentando pegar rank, não tô tentando ser tryhard, fazer sem morrer. Nenhum tipo de speedrun. Tá, eu lembro onde que é aqui. Tá, nice, velho, eu lembro onde que é aqui. Vamos guardar isso aqui. Calma, a gente pode guardar isso aqui também, ó. Bom, galera, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Se você tá gostando do mesmo jeito que eu tô amando jogar Resident Evil, velho, não esquece de dar aquele likezinho e acompanhar os próximos vídeos, acompanhar a série. É isso, velho. Vou estar finalizando o vídeo por aqui. Valeu, falou e tchau.